minutos, a Heloísa, que é a ex-prefeita de Nova Tebas, pode ser, ainda tem uma pré-candidata prefeita, já que o Nilson Paulo falava sobre eleições, mas não em Nova Tebas, em Cândido de Abreu. E ex-prefeita de Nova Tebas, Heloísa Ivanzek Jensen. E ela foi prefeita por 8 anos lá no município de Nova Tebas. E agora ela está em Cândido de Abreu. Então nós enviamos aqui, eu tentei fazer um contato direto no telefone com a Heloísa, não consegui. Enviei para ela aqui algumas perguntas, né? Qual grupo político ela está ligada, se ela representa a oposição ou a situação, se é possível repetir, né, o sucesso que foi a gestão dela lá no município de Nova Tebas, né? Ela teria também saído do PRTB e ido para o PL. Então, eu perguntei aqui para a Heloísa sobre essa sua decisão, né, como é que essa história dela sair lá de Nova Tebas e, de repente, aparecer como pré-candidata a prefeita no município de Cândido de Abreu. E a Heloísa respondeu aqui os nossos questionamentos. Bom dia, Benibal. Bom dia, toda a nossa região, a querida região aí, né, do Vale do Ivaí. A honra é toda minha e obrigada pela oportunidade de estar levando e prestando essas informações. Eu sou natural de Cândido Abreu, nasci, cresci, me casei e quando teve o concurso do Estado, né, como Nova Tebas havia uma demanda muito grande de aulas, eu me inscrevi por lá e fui para lá trabalhar. E iniciei os meus trabalhos na escola, na igreja, na comunidade, não, na verdade, para ser política, mas isso acabou acontecendo, toda essa história aí que você já conhece. No ano de 2015, o meu esposo veio, tinha um comércio aqui em Cândido de Abreu, né? Ele lidava com as olarias. E eu fiquei em Nova Tebas ainda. E lá permaneci mais 3 anos, na verdade, trabalhando lá. E eu vim embora para fazer companhia a ele e para ficar próximo da minha família. Porque esse era o meu objetivo, ficar próximo da minha mãe. E nas conversas, trabalhando nas escolas, que eu trabalhava em 2 escolas no ano passado, começou a surgir o meu nome como uma possível pré-candidata. Então, essa conversa, ela acabou crescendo no meio do meio dos professores, até com as comunidades, e até no meio político. Então, começou a gerar uma certa especulação. Eu sempre comentei o seguinte: se as pessoas quiserem, se Cândido Abreu quiser, realmente eu colocaria, né, o meu nome à disposição, porque isso depende muito da população. Então, surgiu aí o meu nome como uma possível pré-candidata, crescendo cada dia mais. E a pergunta tua é possível repetir o sucesso de Nova Tebas aqui em Cândido? Eu, como pré-candidata, digo para você que é possível, porque eu venho de 2 administrações com muito sucesso, com muito trabalho, com uma grande experiência em gestão pública, né? Tenho condições de repetir, e não só repetir, mas fazer melhor ainda. Porque lá nós ganhamos uma grande experiência, uma vasta experiência. E isso depende também da montagem da equipe, uma equipe que seja muito comprometida, né? Se a equipe se comprometer, com certeza nós vamos fazer um trabalho muito melhor ainda, né? Nós temos aí uma demanda muito grande na área rural, que são as estradas, até porque Cândido Abreu tem muita estrada para ser feita, né? Aqui o município é grande, né? Então, é um município com quilometragens muito grande de área rural para atender. E eu pretendo, né, como uma pré-candidata, já colocar esse mesmo trabalho, repetir esse mesmo trabalho em Nova Tebas, porque lá nós fizemos o quê? Nós fizemos todas as estradas no meu mandato, até os carreadores, para poder ajudar o produtor rural, que é uma dificuldade muito grande que ele tem, né, de se locomover, e é um direito dele de ir e vir. Repetir o trabalho de saúde, porque nós saímos do zero na saúde em Nova Tebas e chegamos aí
na região como modelo em gestão pública em saúde. E eu pretendo realmente incrementar mais ainda como pré-candidata esse trabalho aqui em Cândido Abreu, se eleita for, e fazer um diferencial aí para a nossa população. Eu não sou oposição dentro da questão do quesito política, muito pelo contrário, né? Eu só coloquei o meu nome como uma possível pré-candidata para que isso realmente se concretize lá na frente. Mas isso depende muito das pessoas. Então, não sou oposição. E queremos fazer um trabalho. Você sabe que na política nós precisamos somar, né? Que cada um traga mais um para fazermos a diferença. A minha saída do PRTB para o PL é porque o deputado Jacobo, ele tem um grande trabalho na região, né? Um grande trabalho dos municípios. Ele é um deputado municipalista e ele já abrange praticamente toda a nossa região. E nós, municípios pequenos, nós precisamos aí de recurso externo para podermos realmente fazer um bom trabalho dentro do município, né? Porque os nossos municípios pequenos não sobrevivem deles próprios. Então, como esse deputado Jacobo realmente um nome de referência em ser municipalista, né? Então, é por isso que eu fui para o PL. O meu muito obrigado e que colocamos tudo isso nas mãos de Deus, né? A minha pré-candidatura, possível pré-candidatura, para que as pessoas analisem e as pessoas tenham a oportunidade de escolher, de pensar e avaliar os trabalhos, né, de todos os pré-candidatos, para que esse sucesso aconteça. Nós dependemos de pessoas e pessoas que realmente nos ajudem a divulgar o nome, né? E lá na frente realmente nós possamos sairmos vencedores aí. E quem ganha é o povo, porque eu venho com essa experiência para contribuir, dar a minha contribuição ao povo de Cândido Abreu. E que Deus nos abençoe, nos proteja e nos guie sempre. Um forte abraço.